caminhada ecológica, sentido Monte das Tabocas. Alô, pessoal. Agora, aí, mais uma, segunda de muitas. Ei, pode botar no YouTube se o carro levar ele. Eita, meu irmão. Mas já vou dar pra ele. Mas olha, agora levar pro carro. Pode botar no YouTube se o carro levar ele. É pro cara que vai fazer pra você. Esse filme agora. Esse filme, sim. É só quando filmar. Eu vou comprar o milho aqui, vai lá. Vai-se embora. Ei, Franco, come teu milho depois, Franco. Desliga, galera.